Deixa eu parar aqui para explicar isso também para você. Ó, minha opinião é assim. Melhor coisa é fazer no pico. Sabe qual que é a resposta? Depende. Você caixa bem no jogo? Se você caixar bem no jogo, mano, você não vai catar pó de ouro, você não vai farmar livro, tá ligado? Tem uma aranha aqui, peraí. Ah. Na parede. Né? Cara, se você caixa no jogo bem, não tanto, mas caixa, mano, você não vai fazer pico pra catar pó de ouro, pra catar pedrinha, pra farmar yeti, pra livro e tal. Você vai fazer os picos mais fortes que tem pra ruxar XP e catar os galhos da árvore azul lá, tá ligado? Entendeu? Mas aí você fala assim, pô, o que que eu faço? Depende, se você é free to play, vai catar pó de ouro. Se você... Ah, eu caixo um pouco, vai catar pó de ouro e livro. Pô, eu gasto um pouco, vai catar pó de ouro e livro também. Porque só você gastar muito, porque assim, você vai caixar primeiro em pet, depois em escama, em chifre. A ult você não vai caixar em livro de cara, tá ligado? Tipo, sendo que você pode fazer o bagulho free to play.